past midnight, feeling lonely tonight. The impulse is hard to fight. Let you go. Meu Deus do céu, mas de novo não, meu Deus. Mas que me desgrama, meu Deus. Ah, não, vou largar essa porcaria pra um lado. Aí pros quinos dos infernos, trem Deus, não tem como não, velho. Nem a tipinga desgrama do trem deu. Ah, não. Ah, nem...